Descubra 5 curiosidades naturais incríveis. O Monte Everest cresce cerca de 4 milímetros por ano. As árvores se comunicam através de sinais químicos e elétricos. Ostras podem mudar de sexo várias vezes durante a vida. Alguns raios podem ser mais quentes que a superfície do Sol. As baleias azuis têm o coração do tamanho de um carro pequeno. Inscreva-se para mais curiosidades fascinantes.